ganhar esses 3 mil. Hoje em dia está de volta, agora a gente vai falar das celebridades. Daqui a pouquinho tem o Diário das Estrelas com tudo sobre o que aconteceu no carnaval. Ele descansa e volta, né? Bate, amor. É filmando. Tá filmando aí? Saquinho, cachorro. Olha o pinto dele pra fora. Se você aí de casa vai ligando pra cá. 011-7144-1212, porque a gente vai brincar, tem foto nova valendo 3 mil reais. Enquanto você liga, a gente vai falar com você. Cuidado, o nosso novo galã aqui da Record. Hoje filmando a sacanagem do cachorro. Vai até um buraco nesse osso aí. Mostra a piroca pra câmera. Camarote.